cautiva y te inspira. Vamos a primera vez a presentar. No puede ser en cualquier esquina, en cualquier vez. Tiene que ser algo especial, fuera do normal, algo sin igual. Yeah. A nossa primera vez a presentar. No puede ser en cualquier esquina, en cualquier vez. Tiene que ser algo especial. Nossa querida Samira Show. É, esse aí é Rolê com a Diferentona Samira Show, no Bus Top Show, hein, pessoal? Estamos na Bahia, hein? Vamos a, saindo aqui de Feira, aqui perto de Feira, e vamos ali pra frente. E é o seguinte, pessoal. Se atingir 4 mil visualizações, nós vamos pra carreta. Hoje é só uns 10, 15 minutinhos aí. Tá? Só algumas músicas. E na carreta é aquela live, tem aquele chat lá pra você mandar um alô, né? Abraço aí, Maria Fátima Correia, abraço Dawan, abraço Ranieri, Divulgações, Dawan Ferreira, Nostálgicos, Silvana e Maria Fátima Correia, todo mundo das nossas lives que começam, e também do nosso canal, que começa as nossas lives às 19 horas com as carretas, hein? Samira tá concorrendo a sua carretona na nossa live, uma hora, o CD completo. Solta aí, vamos embora, mais uma aí, bacana. Isso é Samira Show. Tá passada, amor? Fique não. O melhor continua aqui. A sua amiga veio me falar logo depois que você foi desabafar sobre nós dois. Passatempo dele é fazer raiva, e eu era fazer amor. Na cama dormia pelada, na dele meia e cobertor. É que com ele você tenta, comigo cê chega e senta. Tá com saudade de mim, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até a tapa é diferente. Deixa a marca na sua bunda, chega e senta, tá com saudade de mim, porque ele não atenta. Sabe que comigo até o tapete é diferente. Deixa a marca na sua bunda, porque seu corpo é quente. Garças de Balsas do Maranhão, doutor Alexandre São Luís, Breno Lima Verde, doutor Velarada, Nailton de Alagoas. E o passatempo dele é fazer raiva, fazer amor. Na cama dormia pelada, na teia e cobertor. É que com ele você tenta, comigo você chega e senta. Tá com saudade de mim, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até um tapete diferente. Deixa a marca na sua bunda, porque se
Já perdi as contas de quantas bocas beijei. Não faço ideia de quantas camas deitei. Mas nenhuma te superou, nenhuma te apagou da minha mente. Ninguém fez mais gostoso que a gente. Tá impossível de seguir em frente. Tentei te esquecer, mas vou correr atrás. Só tu faz gostoso pra carai. Só tu faz gostoso pra carai. E eu quero de novo. Tentei te esquecer, mas vou correr atrás. Vai. Só tu faz gostoso pra carai. Só tu faz gostoso pra carai. E eu quero de novo e de novo. Bruno Maruvino, doutor Vegolanda, doutora Estevam. Já perdi as contas de quantas bocas beijei. Não faço ideia de quantas camas deitei. Mas nenhuma te superou, nenhuma te apagou da minha mente. Ninguém fez mais gostoso que a gente. Tá impossível de seguir em frente. Tentei te esquecer, mas eu corri atrás. Vai! Só tu faz gostoso pra carai. Só tu faz gostoso pra carai. E eu quero de novo. Tentei te esquecer, mas vou correr atrás. Só tu faz gostoso pra carai. Só tu faz gostoso pra carai. E eu quero de novo. Tentei te esquecer, mas vou correr atrás. Vai! Só tu faz gostoso pra carai. Só tu faz gostoso pra carai. E eu quero de novo e de novo. Nailto de Alagoas, pra contratar é com Fabinho que já dá. Balança, balança. É no passinho debochado. E a garraia é pra tocar no paredão. Meu patrão Cássio de Balsas do Maranhão, doutor Alexandre de São Luís, Júlio 3. Tô falando da geral, porque eu vivo assim. Diz que eu não tomo jeito, é que paga meu boleto. Porra, se eu te comoro, então desliga o celular. Nós pode até ser liso, mas nós só quer luxar. Não gosta da minha cara, do meu jeito debochado. Sinto muito, olha como eu tô preocupado. Por hoje é esses 11 minutinhos aqui. Manda um abraço para Paulo Cedês de Maracanaú. Sempre divulgando aí muita gente aí, trazendo muita gente para nós também. Samira, o rolê com a diferentona Samira Show, hein? Tamo junto, hein? Vamos ver se vai dar beirar 4 mil visualizações nesse vídeo. Nós vamos para carreta. A carreta é uma hora, todo dia às 19 horas. Todos convidados. Valeu, show!